Olá, sejam muito bem-vindos. Quer saber das lives de hoje que vai rolar aqui no YouTube e também em outras plataformas? Então, assiste esse vídeo até o final. Hoje, domingo 25/10, e tem live. Já comenta aí qual a melhor live que vai ter hoje aqui no YouTube. Então, vamos conferir as lives que teremos para hoje. Se faltou alguma live, já comenta aí, já deixe nos comentários. E aí, qual a melhor live que teremos para hoje? Se você é novo aqui e ainda não é inscrito, já se inscreva-se no nosso canal, deixe seu like e também ative o sininho para sempre que lançar um vídeo você não perder as notificações. Chega de enrolação e confira as lives de hoje. Primeiro vou falar que vai rolar aqui no YouTube e depois em outras plataformas. Então, já confira. Hoje tem a live no Aras com Mano Walter, às 17 horas. Aqui no YouTube, você vai perder essa live? Comente aí embaixo, deixe nos comentários qual a melhor live que teremos para hoje. E também tem a live teatro, em casa com Sesc, Cuidado Animais na Pista, às 21 horas. E também teremos a live Kemuel e Convidados, às 15 horas. A live Kemuel. Também comente qual a melhor live que teremos para hoje aqui no YouTube. Então, vamos para a próxima live que é Milton Nascimento. Teremos a live Milton Nascimento às 16h10, também no YouTube. Link das lives disponível aqui na descrição. Também teremos a live de Mel Duarte às 18h. Mel Duarte às 18h. Confira em outras plataformas. Teremos a live diária de Tereza Cristina às 20h. Então, acha que faltou alguma live? Comenta aí, deixa aí nos comentários. E também já comentem qual a melhor live que teremos para hoje. Se você é novo aqui e ainda não é inscrito, já se inscreva-se. E também já deixe seu like e ative o sininho para sempre que eu lançar um vídeo você não perder as notificações. Sejam muito bem-vindos e obrigado a todos. E até a próxima.